galera! Aê, galera! E aí, galera? E aí, galera? Bora pra vídeo. Ai, ai. Tem uma semana que esse aí tá no chão aqui, ó. A semana foi frio demais. Tô acostumado com isso, não. Tô acostumado com frio, não. Acho que eu tinha que morar lá na terra do Renan. Puta merda, frio demais. Vou montar aquela utility ali. Pegar um trem aqui que eu comprei. Pera aí. Comprei isso aqui. Comprei isso aqui. Aqui, ó. Vou ter que trocar. Vou ter que trocar reservatório da água do Blu. Oi. Já tem 60 dias que esse carro tá dando problema de água. Brincadeira. Brincadeira, hein? Brincadeira. Ó. Ó. Vou trocar isso aqui agora. E o que acontece? Eu vou pegar um rabo, acender a luz. Vou trocar isso aqui agora, ó. Opa. Trocar isso aqui. Vou trocar esse parafuso aqui. Colocar essa roelinha de pressão do lado de cá, né? Pra ver se segura. Com essas roelas aqui, isso aqui não se segura, não. Dá só um pause aqui, pera aí. A gente falar uma coisa pra vocês. Tá vendo a Zoe? Acho que é a Zoe, ó. Vocês vieram no vídeo aí, né? Vocês acreditam que semana passada ela ficou cega? Ela já tava cega desse olho aqui, ó. Esse aqui, ela já não enxergava, não. Aí semana passada, ela perdeu visão desse aí. Tadinha, tá cega agora, você acredita? Mó dó. Tem que chamar ela assim, ó. Zoe, tá vendo? Quer ver? Quer ver pra vocês verem que eu não tô mentindo? Vou chamar ela, quer ver? Ela vai ficar meio caçando, quer ver? Zoe, cá? Tchau. Pra vocês verem, ó. Passou direto, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Zoe. Vem cá. Agora vou dar um estralo dele. Quer ver? Agora vem, quer ver? Ó. Zoe. Vem cá. Vem cá. É caçando eu, tá vendo? Que dó. Vem cá, Zoe. Aí, ó. Agora me achou, tá vendo? Aí ela foi na veterinária. Ela falou que ela tem 10 anos. Não parece não, né? Pra vocês verem. Esse cachorro aqui, mesmo. Eu tinha as lupitas aqui. Vocês lembram da lupita grandona, não? Acho que vocês não lembram, não. Lembra não. Aí eu ficava brincando com ela no portão ali, nós pôs a cara e pôs ela pra dentro. Tem uns 5 anos que ela tá com nós. Aí nós levamos na veterinária, ficou cega, tadinha. Uma pena, vamos fazer o quê, né? Aí, olha lá, vai bater na parede, quer ver, ó? Não. Quer ver subir a escada, quer ver? Ó, quer ver? Ó, vendo, ó? Vendo? Ó, olha lá, tá batendo o pneu, tá vendo? Que dó. Olha que dó. Ó, olha que dó. Olha que dó. Vem que dó. Então vamos lá. Vamos mandar a peça lá. E nós vamos pôr o cilindro de chapa hoje, hein? Vamos pôr esse cilindro de chapa hoje. O que acontece? Eu vou fazer esse vídeo só desses dois mancalzinhos aqui. E na parte da tarde eu vou tentar colocar o cilindro de chapa. Eu tava tentando aqui. Cara, tem que entrar nos. Tem que encaixar muito bem encaixado aqui, ó. E falar uma coisa pra vocês, eu vou sofrer com borra. Se vocês tiverem uma ideia mais fácil aí, comenta e me ajuda aí. Porque sozinho aqui vai ser brabo. Sozinho aqui vai ser brabo. Se mentir pra vocês, não. Eu tirei ele, peguei mó rabo na hora de colocar. Ó que eu tirei ele, eu coloquei de novo, antes de limpar. Tá lá, ó. Só que eu peguei mó rabo do mundo. Então, se puder, algum de vocês puder me dar um toque aí pra ficar mais fácil, agradeço a vocês, hein? Então, vou colocar só esses dois mancalzinhos aqui, ó. Esse aqui e aquele ali nesse vídeo. E vou preparar pra colocar o cilindro chapa. Vamos lá, vamos tirar esse aqui. Eu já tirei o outro lado. Tirei esse aqui. Aí, ó. Vamos tirar isso aqui.
14. Espanar de manhã. Deixa eu entrar. Já vinha 14 e 28. Comprei os parafusos novos. Aqui é assim, ó. Que abre. Grimpou. Isso aqui grimpou. Isso aqui sai. Acredito que o trem grimpou. Que sai aqui, ó. Tá vendo? Quer ver? Ó. Ó. Tá vendo? Ó. Bater ali. Mala. Tá vendo? Desmonta, ó. Bater aqui. Ué. Não foi estranho. Não quer sair, fazer o que, né? Não, eu tenho que soltar. A questão é que eu mexer aqui, vai mexer aqui dentro aqui, ó. E não vai adiantar não, tem que soltar isso aqui de qualquer jeito. Entendeu? Porque senão quando eu apertar aqui dentro aqui, ó, quando eu apertar aqui, aqui, ele é frouxo, tá vendo? Ele que dá o excentro. Isso aqui fica parado. Se ele tiver, se eu não destravo ele aqui, quando eu for mexer no excentro aqui, ó, aí vai mexer a parte de dentro e vai soltar. Então eu tenho que soltar. Aí, turma, soltei, ó. O que que tava acontecendo com a minha máquina aqui? Essa peça é assim, né? Ó, tá até ruim de entrar aqui. Deixa eu fazer ela entrar com mais facilidade aqui. Pera aí. Tá vendo, ó? Grimpado. Aqui não pode ficar grimpado. Porque aqui funciona assim, ó. Essa peça fica aqui. Ela é presa. Ela é presa com um parafuso aqui. Então essa peça é fixa. Essa peça aqui, ela movimenta para dar pressão. O que estava acontecendo? Ela estava girando aqui dentro. Aí estava desapertando esse parafuso toda hora. Por isso que ela está estragada assim, ó. Toda hora eu tinha que ficar batendo. Então agora eu vou dar uma lixada aqui. Vou dar uma lixada nela bem especial aqui mesmo. Que ela tem que correr tranquila aqui. Ó, peguei uma lixa fina. Deixa bem fininha mesmo pra não estragar, né? Passa assim, ó. Não sei que lixo é essa aqui. Não sei se é uma madeira, se é pra feia. É uma coxinha aqui. Então eu vou lixar até ela correr bonito ali dentro. Tá colocando o parafuso aqui. Não tá adiantando. Eu desmontei esse cilindro umas 3 vezes por causa disso. Só que eu nunca cheguei pra parar pra tirar essa peça, que é um cilindro de chapa. Igual eu falei pra vocês, dessa máquina aqui é a primeira vez que eu tirei, eu ficava com medo de tirar ela. Mas já que eu tirei agora, eu tenho que arrumar, porque assim não pode rodar não, hein? Né? Tem que dar uma escovada bonita aqui. Você vai pegar outra, às vezes eu vou tentar aqui. Ó. Vamos ver. Aí, ó. Melhor, tá vendo? Aí, ó. Vai bonito agora, vai bonito. É o seguinte, cara. Aqui. Ver se vem aqui. Aí eu vou prender o eixo aqui com a rela de pressão.
Vou mexer só nós de fora agora. Ele tá preso aí agora, né, ó. Vai estar preso, né, ó. Vou travar aí com o parafuso de pressão aqui. Agora essa peça aqui que movimenta e faz a faixa, ó. Ó, vendo? Ela que faz a faixa do cilindro de chapa no cilindro de blanqueta. Beleza? Agora vai ficar show de bola e não vai voltar. Eu comprei roela de pressão para cá também. Roela de pressão para cá, roela de pressão para lá. Esse que vai na parede aqui, ó. Não vou pôr graxa nele, não. Porque se ele grimpar. Se ele grimpar, é melhor. Aí não mexe, entendeu? Porque ele é o eixo. Então vou dar uma limpada aqui. Coloquei ele aqui. Agora eu venho. Vou pôr duas roelas de pressão e uma roela. Agora tem que ver se ele vai ficar muito fora aqui, né? Ó. Tem que ver se não vai ficar muito aqui para não bater no. Vê. Vendo, ó. Vou apertar. Aqui não pode mexer não, ó. Tô mexendo. Aqui não pode mexer. Então, não deu certo. Três roelas de pressão. Vamos ver. Cantou não. Tirar uma dessa aqui. Vamos ver agora. Ó, ficou bom. Ó, ficou bom. Agora ficou top. Ó. Pesadão. Pesadão, pesadão. Agora ficou top. Beleza. O que gira agora, o excêntrico agora é esse. Aqui. Como ele tá preso agora. Ó. Agora eu consigo fazer a pressão da chapa na blanqueta e o eixo paradinho. E tava muito bambo, tá vendo? É, galera, isso aqui é mais complexo do que eu pensava. Deixa eu explicar pra vocês o que aconteceu. Eu apertei, eu coloquei ele aqui e apertei do lado de cá, certo? Aí eu apertei a porca aqui. Quando eu fui desapertar a porca. Como a porca do lado de cá tá do mesmo lado que desaperta e soltou. O que eu tava percebendo aqui dentro? Tem uns rasgos lá dentro. Pera aí, deixa eu tirar o foco. Não sei se vai dar pra vocês verem. Tem uns rasgos lá dentro. Vamos ver. Acho que vai dar pra ver, pera aí. Tá vendo? Tem uns rasgos lá dentro, ó. Justamente para esse eixo grimpar aqui dentro. Porque ele não pode mexer. Então o que acontece? Eu coloquei ele aqui, ele tá muito frouxo. O que que eu vou fazer? Eu vou meter a talhadeira aqui dentro aqui, ó. Porque já que tem rasgo aqui e esses rasgos não tá segurando o eixo, eu vou fazer uns piques aqui dentro aqui.
e vou enfiar esse eixo na pressão, entendeu? Vou enfiar na pressão, porque na medida que você vai mexendo nesse parafuso para regular a pressão da chapa na blanqueta, vai frouxando aqui dentro. E para você tirar essa peça aqui, é só tirando o eixo. É só tirando o cilindro de chapa aqui, ó. Do lado de cá é mais fácil. Você pode tirar o eixo até na metade aqui e tirar ele aqui, né? Mas para tirar essa peça do lado do operador, você tem que tirar. Você tem que tirar o eixo tudo. Porque aí você vem e remove essa peça aqui. Entendeu? Então o que eu vou fazer? A parede da máquina ali, eu vou bater, fazer uns piques aqui, eu já comecei até a fazer. E vou socar isso aqui na pressão. Beleza? Sempre disse, era soldado aí, ó. Se tivesse uma máquina solda aqui, eu ia soldar isso aí. Só que eles não soldaram, porque se estragar essa porca aqui, né? O cara tira e troca essa peça. Por isso que eles fizeram uns rasgos de pressão, tá vendo lá? Então vou fazer uns piques aqui. E entrar com essa peça aqui na pressão. O negócio é diferente, né? A gente imagina uma coisa. Então o que eu vou fazer? Ó, pra vocês verem o que eu vou fazer. Deixa vocês só um pouquinho mais longe. Ó. Vou dar uns piques. Porque eu enfio nele uma vez. Acabou. Não vou mexer mais não. Mas é assim mesmo, quando você não. Quando você mexe o tempo pela primeira vez, você vai descobrindo. Eu não sabia disso, não. Vamos fazer cheio de pica aí dentro. Porque essa peça é um aço aqui, não tem nem jeito de mexer nada aqui. E vai entrar aí de uma vez do jeito que já era. Não sai mais não. Vamos ver agora, ó. Custando, né? Ó. Vamos ver. Isso aí. A ideia era essa. E já tá preso já, ó. Com borra. Então vem com a... As duas ruelas de pressão do lado de cá. Aperto. Bem apertado mesmo. Agora, deixa eu ver qual que é. Maior, né? Coloquei. Agora aqui eu posso colocar uma graxinha. Aqui já vai uma graxa. Porque aqui vai deslizar, né? Se bem também, eu acho que aqui eu posso ficar mais grimpado também. Porque quanto menos eu mexer, melhor, né? Vou grimpar aqui também. Vou pôr graxa aqui não. Ó. E roda. Põe a roela. Eu comprei uma porca nova. Vou segurar. Acho que é 20. Não é 28, não. A minha tá ruim aqui. Agora você aperta. Já tá mais ou menos na posição. A posição dela é isso aqui, mais ou menos, né? Mas eu vou subir. Eu vou deixar ela aqui, que aqui é a pressão zero. Segura ela aqui e aperta. Ó, já ficou mais duro.
A que for regular, desaperta. Chega ela no lugar. E aperta. A que for desregular, segura. Põe na posição que você quer. Travou. Vamos ver. Ficou firme. Acho que devia grimpar mais. Vou fazer mais raso lá dentro. Eu acho que ficou fraco. Vou colocar mais pressão. Achei pouca pressão daqui, hein? Vou colocar mais pressão. Esse vídeo vai ser um pouquinho mais complexo, mas se eu não arrumar isso aqui, aí vira uma lereia danada a hora você ficar regulando, entendeu? Então eu prefiro perder um tempo nesse vídeo aqui agora e fazer o trem bem feito. Ó. Entrar com pressão. Aê. Beleza. Beleza. Vamos de novo. Vamos de novo. O movimento aqui é mínimo. Só isso aqui, ó. Né? Agora tem que prender. Travar o outro lado. Aí. Agora, vamos ver quem vai virar. Vamos ver o que vai virar, hein? Deixar no zero, que é o zero. O que foi, Catarina? Hã? As oito aqui não. Ó. Mexendo, o eixo parado. Deixar aqui. Vou apertar um cadinho. Não precisa mais rabu aqui também não. Ó, travou. Vamos voltar. Beleza. Ó. Não vou mais rabu aqui também não, né? Ó. Encostou. Aqui tá no zero. Ele fica mais ou menos nessa posição aqui. Apertar. Apertei. Ficou bonito. Desapertar. Bacana. Então eu acho que agora ficou bacana. O outro vai fazer a mesma coisa. Ó, fazer o mesmo processo do lado de cá, hein? Limpar bem limpinho aqui. Sem óleo. Peça sequinha. Peça tem que ficar sequinha. Porque o movimento dessa peça aqui, ele é mínimo. Então, ele tem que estar sequinho. Não adianta não. Eu acho que aqui não carece tanto óleo assim não. Eu acho, vai saber, né? Vamos lá, aqui ó. Igual eu falei pra vocês. Ó, tá entrando muito fácil, tá vendo? Ele não pode entrar fácil assim. Então eu vou dar umas batidinhas aqui. Se não puder, eu já bati. Mas eu acho que esse é o certo. Ó. Se o senhor estiver andando aí,
pressão. Ó. Engraçado, uma peça pequenininha vai ser um vídeo tão grande, né? Não precisava não, mas... Imagina só. Essa pecinha fica andando pra lá e pra cá, a pressão toda hora tá de um jeito. Aí você tem que tirar o cilindro de chapa de novo. Esse cilindro de chapa aqui... Depois eu queria ver com vocês. Vocês podem fazer aí por mim aí. Você tem um jeito mais fácil de colocar ele. Porque eu vou sofrer pra colocar ele, hein? Mas se vocês tiverem um jeito mais fácil aí... Fala no comentário aí. Conversa comigo. Tô com saudade de vocês, hein? Semana eu fiquei sumido, mas eu tava com siliçado lá na gráfica lá. Tava fazendo frio. Quinta-feira eu tomei vacina. Sexta-feira eu tava ruim. Ontem eu tava mais ou menos. E agora eu tô tinindo. Agora eu tô o cão. Ó. Vamos ver agora. Vamos ver agora, hein? Vamos ver agora, ó. Pressão, hein? É esse. Essa pressão aqui, se não puder, já era. Mas eu tenho certeza que é. Você não tem. Não tem. Feijão sem bicho. Bacana. Entrou na pressão. Opa, trazer vocês do lado de cá. Não, coloca esse parafuso aqui primeiro. Que é pra vocês verem como é que ele é aqui, ó. Depois de apertar esses dois parafusos de dentro aqui. Eu vou ver se o cilindro de chapa, de blanqueta, não vai pegar neles, né? Que eu tô colocando duas ruelas de pressão. Justamente pra não voltar. Né? Porque se voltar, eu tiro ele. Entendeu? Apertei ele aqui bastante. Coloquei duas ruelas de pressão. Ó. A máquina tá balançando assim, ó. Tá vendo ela balançando? Eu não fiz o X ali embaixo ainda não. Tem que fazer o X ali embaixo. Acho que eu vou fazer ele agora mesmo. Ó. Grimpei. Passou vocês pro lado de cá agora. Aguenta a mão. Aguenta a mão. Coloca, zero ele aqui. Zerado, não tá zerado? Ih, arrumou uma ruela ali, peraí. Arrumei uma ruela ali, ela tá maior. Mas aqui depois é só comprar uma outra, que é fácil colocar essa aqui. A linha 14. Vamos ver. Ó, show de bola. Não precisa, aqui não precisa pegar que nem burro, né? Nós volta ele, vamos voltar. Beleza, show de bola. Colocar o mancal de uma vez. Ó, deixa eu dar uma esmerilhada nele ali, pra ver se dá uma melhorada nele. Ó. Ah, ficou top de linha. Vamos lá. Ó, como é que funciona. Ele entra aqui, né? Ó. Beleza. Deixei pra cá. Vem a 14. Vamos zerar ele. Zerado. Zerado. Apertando.
eixo de movimento, né? Zerado. Vou apertar. Apertei bacana. Agora vou desapertar, vamos ver se vai mexer. Mexeu ou não? Top de linha. Beleza, vou lá pro outro lado agora, hein? Vamos lá, top de linha. Esse vídeo foi meio buicidinho, viu? Esse vídeo foi bem burricidinho. Deixa zerado. A máquina tá balançando com borra. A sodinha tá contribuindo para isso, mas tá faltando um X ali embaixo ali. Falei para vocês já, né? Apertar aqui para ver. Ó. Apertei bonito. Movimentando mancal. Parado. Vamos desapertar para frente, ficou bonito. Bonito. Então beleza. Esse vídeo aqui vai ser só isso aqui, porque eu vou fazer o cilindro agora. Vou pôr o cilindro. Só que, se vocês puderem me dar um toque aí de um jeito mais fácil me pôr esse cilindro aqui, porque é muita coisinha aqui, cara. Eu tenho que acertar muito o meio certinho aqui. Beleza? Então, se vocês puderem aí me dar um toque aí, vou estar aqui de braços abertos, hein? Ó. Fácil não. Valeu, turma. Curte, compartilha, segue nós. E nós estamos chegando aos 1000, hein? Deus quiser, na sua parecida, hein? Bora lá que essa semana vai ter vídeo, hein? Desculpa aí semana passada, mas tava fazendo frio demais. E eu desanimei. Quinta-feira tomei vacina. Quinta, sexta-feira eu tava mais ou menos. Sábado eu acordei mais ou menos. Fui lá na gráfica, gostei de trabalhar, voltei ontem. Dormi o dia inteiro. E hoje eu tô animado. Bora pra cima do sistema. Valeu, gente. Curte, compartilha, segue nós. Nice.